Sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas aqui nesse teatro lindo em Copacabana, no Sesc de Copacabana, para mais um programa muito especial aqui da TV Cultura para todo o Brasil. Estamos aqui no, no Arena dos Saberes e hoje, com muita honra, a gente vai entrevistar o presidente da FeComércio Comércio do Rio de Janeiro, Antônio Florenço Queiroz. Seja bem-vindo, Queiroz. Obrigado. para sobremesa. Lê meu ponto. Nossa banda maravilhosa aqui. E nós vamos de Tim Maia para Noel Rosa e a sua declaração de amor ao Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, cidade de amor e aventura, que tem mais doçura que uma ilusão, cidade mais bela que o sorriso, maior que o paraíso, melhor que a tentação. Cidade que ninguém resiste, na beleza triste de um samba-canção. Cidade de flores sem abrolhos, que encantando nossos olhos, prende o nosso coração. Cidade notável, inimitável, maior e mais bela que outra qualquer. Cidade sensível, Irresistível, cidade do amor, cidade mulher. Cidade de sonho e grandeza, que guarda riqueza na terra e no mar. Cidade do céu sempre azulado, teu sol é namorado da noite de luar. Cidade padrão de beleza, foi a natureza quem te protegeu. Cidade de amores sem pecado, foi juntinho ao corcovado. Que Jesus Cristo nasceu. Essa é uma homenagem à cidade maravilhosa do Noel Rosa, feito em 1936. Chama-se Cidade Mulher. Viva o Rio de Janeiro. É. Presidente Queiroz, é uma honra estar aqui. Olha, é uma honra muito grande. Agradeço muito a oportunidade. né, Num, num lugar onde. Várias grandes artistas, grandes personalidades aqui do nosso, do nosso país e do Rio de Janeiro já se apresentaram. É, eu me sinto muito orgulhoso de poder estar né? aqui. Né? Exatamente onde quanta coisa já marcou, já foi dita aqui, que marcou a história do Rio e do nosso país. Então, eu espero que eu esteja à altura né, das pessoas que aqui já estiveram. Né? Aqui é a sua casa, né? SESC é a sua casa, SENAC é a sua casa, FeComércio Comércio é a sua casa. Para as pessoas que estão acompanhando a gente em casa, o que é Fê Comércio? Como é que a gente explica o que é FeComércio? Comércio? Olha, de uma maneira bem objetiva, bem, bem simples, a FeComércio Comércio é uma união né, de empresários né, que, que se juntam para fazer um trabalho que em, em prol do comércio, em prol da sociedade e em prol da cidade do Rio de Janeiro. Mas estamos ali para discutir todas as nuances do nosso, da nossa cidade e encaminhar e poder manifestar o que o, o que o empresariado vem sentindo em relação ao ambiente de negócios, em relação à própria economia do Estado. Então, na verdade, funcionamos né, como um instrumento de reverberar as necessidades e os anseios da sociedade como um todo, né? Eu falo como um todo porque incluímos aí o SESC e o, Senac, e o SENAC, que o SESC sendo nosso braço social e o SENAC sendo nosso braço de capacitação, ambos criados há 75 anos atrás. O Queiroz, você é considerado um homem assim meio revolucionário, um fazedor, né? A quantidade de, de obras, né, que você vem fazendo no Rio de Janeiro de transformação social. E, ao mesmo tempo, um homem que tem uma sensibilidade imensa. Já que a gente está num, num teatro, num palco, você começou dizendo do, do espaço sagrado, teve uma história muito comovente aqui, na pandemia, que muitos artistas iam se apresentar no SESC durante a pandemia, nos, nos tantos teatros que tem pelo SESC do Rio de Janeiro. E artistas que ficaram sem comer, sem condições de né, pagar salário, de comprar coisas, né? E de repente você disse assim: vamos, vamos pagar esses artistas todos, depois que passar a pandemia eles apresentam. Queria que você falasse isso um pouco para a gente, porque isso é tão significativo. Parece que a pandemia foi há tanto tempo, é mas ela trouxe tanta dor para as pessoas, e isso diminuiu um pouco a dor de uma, de uma classe importante, que é a classe artística. Né? Quando um artista vem e se apresenta aqui, ele na verdade começou a trabalhar há meses atrás. Então nós tínhamos esses contratos. E nós chamamos e fizemos a seguinte proposta. Olha só, eu e nós vamos honrar o nosso compromisso na data, como se você tivesse feito a apresentação. Você, sua produção, a equipe toda. Né? E eu fico com crédito com, com você para quando a pandemia voltar, voltar, não, ir, ir passar, embora, nem passar, embora. É, você se apresenta e cumpre a sua agenda dentro do que havia sido combinado. E assim foi feito com 3 mil, foram 3 mil apresentações Bom, na época não era só é, não era só teatro não era só música você tinha exposição de artes você tinha uma série de coisas e foi muito interessante porque também nos abriu os olhos para outras necessidades que nós depois desencadeamos outros processos Julie imagine se a gente tivesse queiroz pelo Brasil todo hein pois a gente é, que tem Sesc boa, no, né? Brasil todo, teatro no Brasil todo teatros no Brasil todo né, Laura, o que os artistas sofreram na pandemia, né, o que eles representam para é a sociedade e tal. Merece Nossa, nosso obrigado. aplauso, Peralta. Vamos sair do Sesc e vamos lá para o Senac. A gente tem o pessoal aqui do Senac de Copacabana. Vamos aplaudir o pessoal do Senac de Copacabana. Senac do Politécnico Riachuelo. E o Senac é a sua casa também. E eu sei que você tem uma, uma imensa satisfação, uma alegria quando você vê as formaturas do Senac. Você vê pessoas que tinha aquele sonho, né? foi para o Senac assim: meu Deus, eu preciso preciso me formar, preciso trabalhar, preciso ajudar a minha família. Né? A gente vê a emoção dos pais, né, Queiroz. A pessoa formando em algum curso ali fala: agora eu vou ajudar meu pai e minha mãe. Como é bonito isso, né? É muito bonito. Os alunos do SENAC, as pessoas que nos procuram pelo SENAC, é, que se matriculam, nós sabemos que, essa, que, que nós temos vários cursos gratuitos, mas temos alguns que são pagos. E nós sabemos o esforço que a pessoa faz uhum. para conseguir pagar aquilo. Né? Os valores são, são menores, mas nós sabemos que é um esforço. Né? É, e qual é o nosso objetivo máximo? É colocar essas pessoas no mercado de trabalho em condições de igualdade com outras pessoas que tenham, que tenham vindo de outras classes sociais e tiveram outras oportunidades. De estudar, né? De estudar, né, de se preparar. Então, o que, o que nós queremos? Chegar para o nosso aluno e falar, você, está, você agora você pode ir para o mercado de trabalho, você vai disputar de igualdade, em igualdade de condições com aquelas outras, com aquelas outras pessoas que estão buscando uma, um, um, um momento de emprego. Agora, é, a nossa angústia também é porque o, o Brasil em educação ele tem lacunas absurdas uhum. entre o ensino particular e, e a escola pública. Ele tem lacunas que, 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 na verdade, se transformam em lacunas da sociedade. Né? E quando veio a pandemia e veio o ensino remoto, nós percebemos que nós vamos repetir o mesmo erro. Uhum. Nós vimos, se assim, no passado foi por questão de renda, principalmente, por questão de oportunidade, agora seria por falta de acesso à tecnologia. Então, nós começamos a fazer um trabalho e fizemos um investimento muito grande em tecnologia para que, que todos tivessem acesso à tecnologia para poder se preparar, para poder estudar. Na pandemia, é, todas as escolas particulares né, tiveram. É, é, aulas, aulas remotas, síncronas rapidamente, E, né? e, e, e o ensino público o público não não teve. Ou seja, você de novo você vai repetir o mesmo erro do passado, né? E uma sociedade ela só é justa com igualdade de oportunidades, né? E essa igualdade vem através da educação. Então o, o, o nosso Senac ele, graças a Deus, tá, tá, tem evoluído mais ainda, né? São 75 anos de história e tem criado boas oportunidades para que eles possam ter acesso a essa educação. Você sabe que era, eu, eu vi muitas coisas aqui do, do Senac do Rio, né? E tem muitos jovens né, estudando. A gente viu vários jovens aqui que estão do Senac, mas também tem pessoas mais velhas estudando Sim. assim. E, e eu fui lá conhecer numa das unidades, né? Um curso chamado Quentinha de Milhões, né? Que eram Sim. senhoras e algumas mais velhas até, e aqui tem uma coisa dessa dor dos problemas sociais no Brasil, né? que tem no Rio, que tem em São Paulo, tem no Norte, no Nordeste, no Sul, é ainda um tema muito doloroso, que é a violência contra a mulher, que mulheres que sofrem em casa, que não têm opções. E, de repente, a gente viu aquele, naquele curso, inclusive, alguns compartilhamentos de calvários, de dores. E, e, e aquele curso, assim, ajudando aquelas mulheres a cozinharem, né, a venderem, a alimentarem outras pessoas. E, e alimentarem a própria vida, alimentarem a autoestima, a esperança. Então... É, é, é tão importante quando a gente é, compartilha isso para entender que em qualquer idade a gente pode buscar Sim. uma melhoria de vida, uma mudança, uma construção de uma nova história, que todas as profissões são dignas, Sim, qualquer profissão que você venha fazer, né, por aquela educação profissional que, que você teve ou por um curso universitário, os caminhos todos que tem para se seguir. Mas, mas é o que você está dizendo. Quando você dá oportunidade, quando a pessoa, primeiro ela olha para ela mesma, né? essa coisa da autoestima que é tão fundamental na educação, né? eu posso, eu posso estudar, eu posso mudar de vida, eu posso dar um, um outro passo na minha vida. Porque quando as pessoas têm muitos nãos na vida delas também, né? muitos sofrimentos, assim, algumas ficam meio acanhadas para sentir que elas podem mudar de história. E o SENAC ajuda a gente de todas as idades, de todas as condições sociais e de todos os lugares, a gente está falando da o do, né, do Rio, mas de todos os lugares do Brasil, né, com dúvida. os outros SENACs e tal, pessoas a terem uma outra história, não é, Queiroz? É, no, você citou esse das quentinhas, Quentinha. nós temos cuidadores de idosos, né? nós temos um, um curso de cuidadores de idosos também, que é lotado o tempo todo. Né? E são todos esses cursos, eles geram renda imediata uhum. para a pessoa. Né? Quando você fala de violência contra a mulher, é, existe uma realidade muito triste, né? que mulheres que se sujeitam à violência do seu parceiro porque não têm condições financeiras de sair desse casamento. Uhum. Isso é muito triste. Né? Então, nós temos procurado fazer esse trabalho procurado é, criar condições de renda, tem de confeiteiro, tem de salgadinho, tem de cabeleireiro, porque é, é um acesso imediato. Ela pet, né? o é sucesso que agora é o pet também... Né? O pet o cuide... também, é. fizemos um pet móvel, né? pet nós temos móvel. um carro que também circula, né? e tem criado condições para que as pessoas saiam dessa situação. Uhum. Né? E a gente leva junto é, o, o Sebrae para ensinar essa pessoa a virar pessoa jurídica, né, a poder emitir nota, porque, por exemplo, se ela faz um buffet e ela vai fornecer para empresas, ela precisa ter nota fiscal. Uhum. Então levamos o sebrae junto para que ele possa também capacitá-las nesse sentido. E tem sido um sucesso porque você consegue mostrar que existe o caminho. Chalita, eu tenho uma, uma, eu penso da seguinte forma: me tira tudo, mas não tira a perspectiva. Você tem que ter uma perspectiva. Um sonho, né? Um sonho. É. Né? Ah. Obrigado. É. Obrigado. É. Você, você tem que ter algo a alcançar. Uhum. E isso não tem idade. Isso não tem idade. sabe? É, é, as pessoas elas, elas têm que olhar o tempo todo. O mercado de trabalho hoje ele se modernizou de uma forma que ao contrário do que se diz, né, não excluiu as pessoas mais velhas, não. Criou foi uma oportunidade para que elas possam trabalhar. E as pessoas é, de mais idade, elas têm uma experiência que isso não pode ser jogado fora de jeito nenhum. Só no nosso país. É. É. Só no nosso país é que uma pessoa com mais idade, ela não, não serve mais ao mercado de trabalho, mas de forma nenhuma. Né? E, e o que nós procuramos fazer, é, desculpa se eu estou me alongando, não? mas, mas <laughs> o que é nós sua. procuramos fazer, é, dentro, dentro do nosso universo, SESC, SENAC, FEComércio, nós temos um instituto de pesquisa, temos um instituto de meio ambiente, é lá nós praticamos exatamente o que nós estamos dizendo aqui. Eu falo, nós temos que ser um exemplo. Nós não podemos ser, fácil o que eu digo, mas não faço o que eu faço. Sabe? não nós fazemos tudo não tem lá eu não admito preconceito nem eu nem todos os meus diretores que estão aqui não admito nenhum tipo de discriminação por nada nada nenhuma cor sexo idade nada sabe é uma porta aberta nós queremos fazer dali um oásis que sirva de exemplo para a sociedade né e nós damos certo então isso dá certo e nós temos que agir assim e essa visão inclusive pode Queiroz e essa visão inclusive do não preconceito, né? Nenhuma forma de preconceito, preconceito enfeia as relações humanas, né? Alguém se sentir superior a outra pessoa por qualquer razão demonstra um desconhecimento de humanidade. E tem uma outra coisa agora indo do do, do Senac voltando para o Sesc. O Sesc é muito conhecido pela área cultural, mas há muitas áreas que, que se desenvolvem dentro do Sesc, né? Esses oásis. E, e tem alguns programas na área de saúde que eu acho que eles são muito significativos, porque eles têm muito a ver com a educação. O programa odontológico dentro do SESC, né? E, e um, um dos casos de bullying mais sérios é de mau hálito, porque a pessoa ela tem um problema de dentição, ela não consegue ir ao dentista, ela não tem como pagar o dentista, não tem condições para isso. E, de repente, o SESC oferece isso para as pessoas, para devolver o sorriso para as pessoas. Aí tem as mamografias também, né? Que quantas mulheres, imagina o que né, uma mulher que, que tem um plano de saúde, né, ou que tem, tem dinheiro, se ela tem qualquer suspeita né, de alguma coisa ali, ela, ela vai imediatamente fazer um exame. E tal Às vezes, uma mulher que está na rede pública, ela espera um ano, um ano e meio, dois anos para fazer um exame. Imagina a angústia que é, você não sabe né, o que, que você tem aqui ou não. E, e aí, de repente, o SESC se preocupa com isso também, né é, Queiroz? É, nós compramos 15 mamógrafos de última geração, 10 é, já estão instalados uhum. e isso tem sido é, exame, mamografia Papa Nicolau, odontologia nós já estamos com um, um número não me vem a cabeça vai ter um número enorme de, de cadeiras, né? É, tamo, temos seis unidades móveis, cada uma com cinco gabinetes de, de dentista que circulam o estado, aonde nós não temos a nossa, a nossa unidade fixa. E isso tem sido é, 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 um resultado excelente, principalmente na autoestima uhum. das pessoas. Né? Elas se sentem cada vez mais bem preparadas. E aqui, Salita, me permite um parênteses, porque nós queremos mostrar à sociedade, além do serviço, além de, de todo o trabalho que é feito, mostrar que é possível. E é aquilo que elas têm direito. É. Viu? Elas têm direito ao melhor. Elas têm direito aos melhores equipamentos, a serem atendidas no horário, a serem atendidas rapidamente, a ter esse retorno, para que elas, inclusive, cobrem da, do, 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 dos governantes. Olha, eu tenho no SESC isso, eu tenho no, Por que que não o, no pode Senado. Aqui, né? Por que, que você não pode me oferecer é. isso? Em algum momento, isso chega a, aos governantes e eles são confrontados com essa realidade. Ou a gente faz direito, ou, ou não então faz. não faz. <laughs> né? É isso aí. Muito bem, pessoal. Está muito legal essa conversa aqui. A gente, a gente vai falar mais. No próximo bloco a gente tem mais música. Nós vamos falar um pouco sobre o Rio de Janeiro. Nós vamos falar sobre o Flamengo. Vamos falar sobre o Flamengo. Vamos ver o que, que ele acha. Só tem flamenguista aqui, não? não? Não, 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 não. Vamos falar um pouco mais sobre essa linda cidade do Rio de Janeiro, que eu sei que o Queiroz ama profundamente. A gente já volta, fiquem ligados. Tudo bem, estamos de volta aqui desse teatro lindo do Sesc Copacabana para todo o Brasil no nosso Arena dos Saberes. Vamos de música. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. É ela, menina que vem e que passa um doce balão. Ah, se ela soubesse que quando ela passa, o mundo inteirinho se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor. Queiroz, essa é uma das músicas mais conhecidas do mundo. mundo. Garota de Ipanema. Você tem uma música preferida? Olha, eu, eu sou fã do Tim Maia. Sou fã. Então você gostou do início aí do Leme Adorei, adorei. Estava cantando junto. <laughs> sou fã do Tim Maia. A energia do Tim Maia, né? Foi impressionante. Ele conseguia retratar todos os sentimentos que ele abordava de uma forma muito real. Eu ouço quase que diariamente. Tenho no, no celular... Ouvindo, quando vem para cá, quando vem para o trabalho, eu gosto muito. O Queiroz, o que, que você acha que é mais bonito no Rio de Janeiro? A gente já vai voltar para o SESC e para o SENAC, a gente está aqui nessa conversa no SESC, nesse teatro lindo aqui no SESC Copacabana. Queiroz, como presidente da Fé Comércio, tem essa responsabilidade por essas duas grandes casas, né? SESC Senac, e SENAC. Mas você é um homem que ama o Rio, né? Sim. o que, que o Rio Sim. tem de mais bonito? Eu, eu acho que o que o Rio tem mais bonito é a sua população. Olha aí, ó, o povo do Rio aqui. É. O Fluminense, o carioca, ele é, ele é um ser à parte. Né? Uhum. Ele tem que ser estudado para o bem, porque como nós, como nós irradiamos alegria? Por favor, não, nada em relação aos outros estados. Eu digo, o Rio de Janeiro, <laughs> nós conseguimos irradiar a alegria. É, nós falamos muito, Charlita, de Copacabana, Ipanema, uma série de outras atrações corporários, bairros vaga, mais conhecidos, mais conhecidos. Né? Mas o Rio de Janeiro tem lugares maravilhosos, maravilhosos, com hábitos maravilhosos. Eu não gosto de usar esse termo, mas é quando você vai para o subúrbio do Rio de Janeiro ele é maravilhoso, ele é lindo. Você, pega, você tem Maria da Graça, com aquelas casas, na época industrial, elas estão lá até hoje. Né? Você vai à Madureira, que você tem características tão próprias. Né? Então, no, no Rio, cada bairro parece... Santa Teresa, Santa que é um outro Teresa, conceito, do outro e, lado. E você, você começa a aparecer... Cada, cada, cada bairro é um município. Nós, uhum. agora mesmo, o Sesc está indo para Campo Grande. É, então, foi um bom construir a unidade do Sesc em campo, em campo Grande. Tem uma população imensa. Imensa. Né? E é a maior população de comerciários do, do estado do Rio de Janeiro. Uhum. Né? Então, é quase um município, e com características tão bacanas, tão bacanas, é, que as pessoas até hoje têm aquilo. A fábrica Bangu, você pega ali no bairro de Maria da Graça, como havia citado, você tinha a fábrica da GE, você tinha... Um, um hábito industrial você tem todas aquelas relações então isso é muito importante que nós valorizemos a, a, a essa construção rio um do rio, todo, o rio né? como um todo eu acho bonito você falar dessa questão da autoestima né porque assim é claro que a gente acompanha problemas de, de segurança de violência né que tem no Rio de Janeiro tem em outros lugares do Brasil eu não eu eu na verdade, eu sou cidadão carioca porque eu ganhei um título aqui da Câmara de Cidadão <laughs> Carioca. Então, me sinto carioca também. Eu sou paulista e carioca. Amo o Rio, né? Como amo São Paulo também. Mas a gente vê essas cidades, que são as duas maiores cidades do Brasil, que as pessoas elas temem muito a violência, a insegurança, né? E, e de repente, há muitas notícias sobre isso. E às vezes passa uma impressão errada que o pessoal é assim. Mas né, a maioria do povo. É um povo trabalhador, né? que são pais que se esforçam para que os filhos tenham um lugar ao sol, são pessoas que querem pagar a sua conta corretamente, né? que estão ali pagando prestação da sua casa, ou pagam um plano de saúde com dificuldade, ou tentam. Então, é, é uma população de fato maravilhosa. Que, infelizmente, aquelas pessoas que talvez degringolaram por caminhos errados, né? e, e às vezes na política também, políticas incorretas que levam a isso. mas... O filme do Rio é muito mais bonito do que isso, né, Queroz? Ah, é muito mais. Muito mais. O generalizar é sempre errado. É sempre uma injustiça. Né? É uma injustiça, né? Então, quando olhamos as comunidades do Rio de Janeiro, né, é, você imaginar que todos que moram ali são pessoas é, é, que não tenham boa, boa índole? Que não, isso é um absurdo é. 99% das pessoas que vivem lá são pessoas de bem pessoas que saem todo dia para trabalhar saem todo dia para dar um exemplo lá dentro da sua casa para criar seus filhos sabe e, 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 e imagino quanto doa, quanto dói quando elas ouvem isso né? deve doer muito sabe e, e, e essas pessoas que são o Rio de Janeiro, essas pessoas que são valorizadas e para elas, que nós existimos. É para ela que o sistema, que o SESC e o do Rio existem, exatamente para dar ferramentas, para dar instrumentos, para que ele possa conseguir uma vida melhor. Às vezes as pessoas falam assim, não, porque faz o benefício disso, o benefício daquilo, não tem nada a ver. O que as pessoas querem é receber o seu salário para pagar suas contas, entendeu? Proveniente do seu trabalho. Honestamente. sabe? Honestamente, né? tudo, sabe? Ninguém quer viver de benefício. Sabe? As pessoas querem é poder trabalhar. Cuidar da sua família de uma forma, uma forma digna. Digna. Meu pai tinha um comércio em Cachoeira Paulista, que é uma cidade no meio do caminho do Rio de São Paulo, por isso que eu gostando das duas cidades. E, e eu, eu tinha coisas assim, eu tenho, uma, tenho uma lembrança linda, né? uma coisa tão, tão bonita essas nossas lembranças familiares, né? o significado uhum, delas. E meu pai tinha uma loja. E eu lembro, Que era uma senhora, bem senhora assim, né, bem velhinha tal, e ela ia todo dia na loja. E falava, falava, falava. e era pequenininho, ficava do lado dele assim, e não comprava nada. Aí dia seguinte falava, falava e não comprava nada. Falava. Eu falei, pai, por que, que o senhor presta tanta atenção nessa mulher se ela não compra nada, né? Ele falou, filho, ouvir é amar. Eu nunca me esqueci das frases do meu pai, né? que me custa ficar aqui e ouvir essa mulher? Tô Estou te, tô te dizendo isso pelo seguinte. É claro que o comércio online cresceu muito, vai continuar crescendo, tal, mas o comércio físico ainda né, nos bairros isso é tão legal. Você ter vínculo, a pessoa vai, né? e, e aí vai comprar lá a camisola, vai comprar. É, tem o meu número, tem isso, e as pessoas são conhecidas pelo nome. Então, é essa figura. É, aliás, porque até o setor industrial e o setor da agricultura empregam menos gente mesmo, pela gente. tecnologia. Sim, e mesmo. os serviços né, e o comércio é que empregam mais gente. Eu acho tão bonito essa coisa do que faz o comerciante, da relação dele com as pessoas, essa dimensão humana, né, Queiroz? É, e ele, na verdade, o comércio, né, esse comércio físico presencial, né? vamos colocar assim, ele não vai acabar nunca, vai acabar nunca. Ele vai usar a tecnologia como complemento do seu negócio. Né? Então, na época da pandemia, nós fizemos uma pesquisa, é, porque fechou tudo. Né? Então, quem não tivesse com comércio eletrônico tava, ia morrer. Né? Então, nós fizemos uma pesquisa e 78% dos comerciantes não tinham comércio eletrônico. Aí nós desenvolvemos um site, tudo isso em dez dias. Desenvolvemos um site né, e disponibilizamos gratuitamente, em parceria com o Sebrae, para que ele pudesse colocar as mercadorias dele ali para, para vender. Mas, na verdade, quando nós fizemos isso, foi buscando também sobrevivência para aquele comerciante, mas também abrindo esta porta. Porque, muitas vezes, ele fala, não, isso não é para mim. Comércio eletrônico é para loja tal, loja tal. Não, é para ele também. É a prova disso é hoje. Uhum. Hoje, tem, quem não tiver um, um site, um acesso eletrônico, passa muita dificuldade. Passa dificuldade. Né? E o comerciante, é, e por isso você citou uma coisa, que foi uma campanha que também nós fizemos, compre no comerciante do seu bairro. Uhum. Valorize né? aquele cara que está o ali. Valorize o comerciante né? do seu bairro. Valorize aquela pequena loja, que muitas vezes, né, não sei, duvido que alguém não tenha passado por isso, né? que chegou de táxi, aí quando olhou no, no bolso não tinha Esqueceu dinheiro todo, dinheiro. pegou ali no jornaleiro ou na loja do, do seu João, que é seu conhecido, mas aqui para pagar o táxi eu já te trago. Isso é direto. Isso acontece muito. Ele é uma pessoa da família, né? ele sabe os seus hábitos, sabe, sabe tudo. Eu digo isso, eu, eu, eu nasci fui criado aqui em Botafogo. E assim, e assim sempre foi, o jornaleiro, Escrevia né? até numa conta no, conta ali, no né? caderninho. No caderninho né? <laughs> o comércio, ele tem essa característica, e, e mais, quem induz moda e hábitos é o comércio, uhum. ele induz, ele induz, né? quando você olha, você está usando aquele produto porque o comércio fez a promoção, o comércio divulgou, o comércio colocou no ponto de venda, então o comércio tem um papel muito importante. E hoje, o que gera emprego é comércio e serviço. A indústria uhum. e a agricultura cada vez vão gerar menos, porque a tecnologia, ela virá, está vindo e, e ocupando esses postos de trabalho. E aí é muito importante a capacitação. Então, por isso, é um papel importante do Senac. Agora a gente vai para o jogo da verdade com o presidente Queiroz. Vocês querem esse jogo? Sim! O <laughs> que, que você prefere? Tá no Maracanã lotado, com o Flamengo ganhando ou Réveillon em Copacabana? <risos> Maracanã. <risos> Maracanã. É. Nem demorou muito para pensar. Nada, né? nem precisa. Mas essa coisa do esporte é tão fascinante, né? que é um outro tema também da FeComércio, Comércio. Né? O Sesc apoia vários esportes, né? projetos lindos, e, e, e é tão legal é, o esporte como um elemento da paixão, de unir as pessoas, o entusiasmo. Esporte sem violência é lindo, não é, Queiroz? É, isso, isso é importante, você colocou. É, muitas vezes essa, essa, essa face da violência chegou ao esporte, afastando as pessoas, né? Então isso tem que ser superado e está sendo de uma forma muito rápida, porque ali é um lugar eu lembro quais são as minhas lembranças, eu indo com meu pai ao Maracanã. Né? Eu tenho uma lembrança forte disso. Família, pai, né? É, meu pai morreu, morreu há 30, 30 e poucos anos atrás. Né? Mas eu tenho essa lembrança muito forte. Né? E, nós, e nós, no esporte, temos começado a olhar outras facetas. Né? Como, por exemplo, o grande atleta que ele a, acaba a carreira. E aí nós estamos com um projeto no SESC que é de transição de carreira uhum. preparando esse atleta. Né, com capacitação para que ele possa formar outras pessoas formar outras e inspirar pessoas. outros e, jovens exatamente, pra isso. porque essa carreira é muito curta. Né, uhum. eles, com 35 anos, eles, eles possivelmente eh, não estão mais podendo eh, trabalhar né, na, na, nessa função. Então, nós estamos procurando fazer isso. Já estamos lá, a Jussiele, que era do nosso vôlei, está conosco agora, era do SESC Flamengo. Né? Estamos apoiando agora o América também no futebol, apoiando o Botafogo no vôlei de praia, né, e o Vasco no futebol de salão, né? Tá vendo que ele é um homem democrata, Ó, <laughs> Tá apoiando o Vasco, América, Botafogo e é flamenguista. Isso aqui é correto, né? <laughs> <laughs> Respeita todo mundo. É. Tem que ser nessa luta, tem, tem que ser assim. O Queiroz e recentemente assim, né, o SESC do Rio virou, né, um, um exemplo o Brasil um tema muito delicado, muito sutil, muito essencial, que é o tema da inclusão. Né? É, por sua iniciativa, foi criado, creio, o Centro de Referência né, em Educação Inclusiva e Inclusão no bairro da Tijuca. Eu, eu achei muito legal, assim, porque né, você me contou a história, eu vi como é que acompanhou. Tudo começa quando uma mãe né, de uma criança com autismo, de um, de um adulto com autismo, né, vai e coloca preocupação para você. E é uma preocupação de mães e pais do Brasil todo que estão acompanhando o programa, né? de pessoas que, né, que têm o um filho ali e falam assim: meu Deus, o que, que eu posso fazer para ele ter felicidade, autonomia, para que ele possa construir a sua trajetória, a sua vida? E você se sensibilizou por isso e. E assim, já está inaugurado, já funcionando na Tijuca, um centro de referência para formar educadores, para acolher as famílias e para ajudar essas pessoas a terem autonomia, né, Queira? Então, Sanita, é, você usou um termo é, que é a escuta. Nós temos que escutar. Né? As, as pessoas hoje não ouvem umas às outras. Né? Tem que ouvir, até para discordar. Uhum. Até para discordar de você, eu tenho que te ouvir, ouvir seus argumentos, suas razões, para que eu possa discordar ou concordar e eu fui procurado por uma mãe é, que é amiga de uma, uma, uma pessoa que trabalha conosco que ela tem um filho né que já 23 anos é, 22 23 anos com autismo severo e contou as dores né, que, ela, que, ela, que ela vive e realmente me despertou uma coisa que é meio óbvio né, mas a gente fala muito em criança com autismo com síndrome de Down, mas elas crescem, cara. É. elas crescem e aí é angústia de toda a mãe, É uma angústia né? de toda a mãe e quando eu não tiver mais aqui, quem é, é que vai tomar conta dele, né? Isso é um, é um fato, é uma realidade. E a hum. gente não fala disso, né? E são pessoas, é, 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 esses jovens, é, essas jovens, eles são absolutamente capazes de trabalhar. Você tem, lógico um pequeno número de exceções, mas você tem, se você os capacitar, se você os preparar, eles estão prontos para poder exercer funções no mercado de trabalho. E é isso que todo pai e mãe sonha, né? E nós fizemos esse, esse centro de referência, e aí hoje a formatação do CREI é a formatação ideal e racional, que é a capacitação de educadores. Se você não tem a capacitação para tratar desse dessa situação, desculpa o termo, vai virar um depósito claro, de pessoas exatamente. e você vai fingir que está cumprindo o seu papel, né, sem efetivamente aquilo ter resultado algum. Então nós já estamos no sistema Sesc, Senac, nós já hoje já temos um, um bom número de, de profissionais lá contratados que é, é, tra, trabalhando conosco que tem essas deficiências. Então, quando nós afirmamos que ele pode trabalhar e que ele tem capacidade, nós afirmamos porque nós Usamos essa mão de obra. E sabemos que eles têm capacidade. E o que eles querem é participar da sociedade Exatamente. e receber merecem, esse acolhimento. Né? E merecem. Um Todo mundo claro. merece, eles mais ainda. Presidente Queiroz. Muito obrigado pela sua participação aqui. Você que está em casa, fique aí, porque depois a gente vai lá para o teatro do Sesc Tijuca. A gente vai acompanhar uma peça que chama-se Amor de Baile. Uma peça muito legal. O nosso terceiro sinal ele sempre mostra alguma manifestação cultural. E a gente está aproveitando aqui com o presidente da Fé Comércio, então a gente pegou uma, uma peça do Sesc também para a gente acompanhar essa maravilha que é o Pulsar. Na verdade, eu precisaria de horas com ele, porque tem tantos outros projetos no Sesc, no Senac, que são coisas muito legais. Vocês gostaram da banda? Muito nossa maestra, Laura. Nossa cantora, Julie. Beto, nosso baterista, André, nosso instrumentista aqui, muito legal. E a gente quer terminar o programa com todo mundo cantando junto. Uma música bem carioca? Queremos. Vamos lá. O Rio de Janeiro continua lindo. Nascendo O Rio de Janeiro, fevereiro e março Alô, alô, Realengo Aquele abraço Alô, torcida do Flamengo Aquele... Bem, estamos de volta aqui no nosso Arena dos Saberes para todo o Brasil pela TV Cultura. A gente saiu lá do Sesc de Copacabana numa conversa super legal com o Presidente Queiroz, Presidente da Fe Comércio, e agora a gente está aqui no Sesc Tijuca nesse teatro para a gente conhecer um pouquinho os bastidores de uma peça, Amor de Baile. Acompanhe comigo. Agora a gente vai conhecer um pouquinho os artistas que fazem essa peça, pela reação das pessoas, é impressionante o sucesso que vocês fazem. Como as pessoas se emocionam, como elas se divertem, como elas riem, como elas ficam com uma dor aqui no peito, por aquilo que vocês dizem e pela maneira com que vocês dizem. Então, eu queria que, nesse primeiro momento, para as pessoas que estão em casa, acompanhando, que vocês dissessem o significado desta peça que você está fazendo. Para quem está em casa, quem sonha em ser artista? Que... Eu sou o Lucas Sampaio, eu me considero um artista criador e o amor de baile para mim é a continuidade de um movimento que é maior que qualquer teatro, que qualquer apresentação, é um movimento mesmo, maior que a gente. Eu sou Adriele Vieira, sou cria da Baixada de Nova Iguaçu, é, sou artista, enfim, performance. A gente se considera multiartista, não por, enfim, pela necessidade também de fazer muitas coisas ao mesmo tempo, mas também porque a gente ama o que a gente faz, é, apesar de todas as dificuldades que a gente tem. E, enfim, amor de baile para mim também é continuação. E eu espero que daqui a alguns anos, décadas, outras pessoas estejam aqui fazendo também. Enfim, pessoas que vão considerar isso e fazer com, com amor que foi como a gente está fazendo hoje aqui. Eu sou Béa Iola, é multiartista, musicista, produtora musical e para mim amor de baile é amor, mas é vibração, pulsação, portais e vida longa. Eu sou Letícia Ambrosio, sou atriz de Belfort Roxo baixada fluminense e amor de baile para mim é a possibilidade de compartilhar com os meus amigos, com os meus colegas. Sonhos que nos atravessam, falar sobre coisas que nos atravessam, sobre amor, sobre território, sobre viver com dignidade, não só a partir do olhar do outro para nós, mas sobre o olhar de nós para nós mesmos. Então, é muito bonito olhar para cada um e se ver. É, e é isso que é Amor de Baile para mim. É, eu sou o Wayne Marinho, também sou multiartista, artista essa peça é afrofuturista. E a gente conecta passado, presente e futuro é, e trazendo é, o protagonismo, né? Porque a gente também, na nossa vida, dentro da sociedade que a gente vive, é, os protagonistas são outros. Então, quando a gente traz é, esse protagonismo para o pro teatro, enfim, é, é como meus colegas aqui falaram, a gente está continuando. Então, é importante a gente dar autoestima para essas pessoas, para nós. E eu acho que essa peça tem isso, de levantar as pessoas e se amarem. Eu sou Júnior Melo, sou ator, produtor, idealizador desse espetáculo ao lado de Juliane Cruz. E eu faço super coro com todos os meus amigos, inclusive com a Letícia, porque eu acho que fazer arte hoje no Brasil é sobre um levante de coisas que estão aterradas e anestesiadas no cotidiano. Eu acho que quando a gente se propõe a fazer uma peça de teatro. Uma, uma banda musical, um, um texto, propõe pensar uma direção, propõe se pensar uma luz. A gente está usando diversos artifícios para conseguir desanestesiar a população de um cotidiano que agride mesmo a subjetividade dessas pessoas, agride a, a, a liberdade dessas pessoas de sonhar, assim, a liberdade dessas pessoas de se imaginar em lugares que não são subalternos. Então, acho que. Fazer teatro hoje no Brasil, produzir essa peça, é sobre um levante de empoderamento subjetivo de todo mundo que vier assistir, assim. Independente se são pessoas pretas, a gente faz principalmente é, de pessoas pretas para pessoas pretas, mas isso é um, é um grito, é um levante, é um, é um, é um chamado para que a gente se olhe enquanto população, enquanto é, é, é cidadão e entenda a nossa força de transformação na sociedade, de modo geral. Desanestesiar. Hum. Olha o poder do teatro. Oh, yeah. Que palavra forte. Eu sou Juliane Cruz, atriz, idealizadora do espetáculo, artista visual, performer. E eu acho que amor de baile é a possibilidade de sonhar os sonhos dos meus ancestrais. É a possibilidade de dar visibilidade a um movimento que nos influencia até hoje e que foi deixado de lado, né? Que foi apagado pela ditadura militar e jovens estavam ali se empoderando, se amando, fazendo da música do amor um movimento político. Então é a possibilidade de trazer visibilidade para esse movimento e também para essas pessoas que estão aí até hoje revolucionando as suas vidas, a vida de outras pessoas através do amor. Bel dizia que amor não é sentimento, é movimento. Movimento ético, compromisso, respeito. Parabéns, parabéns pela peça, parabéns pelo sonho realizado, parabéns pela trajetória, que ainda tem muito pela frente. Vocês já fizeram muito até aqui. Ninguém imagina né, as dificuldades que tem um artista brasileiro, a complexidade que é né, da ideia, a execução do projeto, a, a buscar parcerias, né buscar recursos para fazer isso, a levar uma mensagem. Mas é tão legal quando vocês têm essa consciência que as pessoas saem daqui felizes, mas com a cabeça ali, ó, desanestesiar. É isso. Valeu. A gente conversa aqui a pouco, então, com, com os diretores, o diretor da peça e a diretora de movimento da peça. Estamos aqui na nossa Arena dos Saberes, na TV Cultura para todo o Brasil. Nessa parceria entre a TV Cultura e o SESC, e a gente está exatamente no SESC Tijuca, conversando um pouco sobre essa peça, Amor de Baile. E agora eu converso com o diretor da peça, Ray hey Black, e com a diretora de movimento, Gabriela Luiz. Muito bom estar tá com vocês, muito legal ter escutado um pouco os artistas, né? o texto que marca né, e, e esse elemento atávico, essa força que eles têm, essa vontade de desenvolver. Mas vamos começar com você, Rei. Como é que começou esse processo da construção dessa narrativa que a gente vê agora aqui no Sesc Tijuca? Eu já conhecia a Juliane Cruz e já conhecia o Júnior também. Quando esse projeto surgiu, e a Juliane me falou sobre esse projeto, sobre essa ideia, eu senti o um desejo de dirigir. E é a minha primeira direção solo, né? E quando eu digo solo, não é que eu esteja sozinho nesse projeto. Mas é que é a primeira vez que eu assumo a responsabilidade de ter uma equipe de 28, 28 pessoas e ter que gerir. E aí a gente partiu do zero, na verdade, a gente partiu de uma tela branca. É, não tinha texto, não tinha corpo, não tinha música. Tinha uma ideia. Tinha uma ideia, a ideia de homenagear esse movimento, que é o Movimento Black Rio, que todos nós já conhecíamos muito por conta da Cutie, né? por conta do Dom Filó, que é uma figura icônica que é um dos pioneiros desse movimento dos anos 60, 70, é, que é o responsável por trazer o Black Power, por trazer é, a ideia de autoestima, a ideia de beleza negra, a ideia de cores né, para o Brasil. Então, o Dom Filó também faz parte desse processo. E a partir dessa troca de, ideia, de ideias com o Dom Filó, com a Janot é, e com os próprios pais, mães, tios, tias, do elenco, né, das pessoas que estavam envolvidas nesse projeto, a gente começou a pintar a nossa tela branca. Uma construção coletiva. Uma construção assim, né? muito coletiva e muito importante falar sobre o texto dessa peça, que é o texto da Tati Vilela, é, que entrou no meio do processo. O processo ele já estava acontecendo e ela conseguiu trazer um movimento de 40 anos né, de existência em uma hora e vinte. E isso é fenomenal, né? Muito importante falar que é uma mulher preta e a construção de linguagem é um espetáculo que é quase um mosaico de histórias, assim, pessoais também e que faz com que essa obra ela ganhe essa potência, né? É, quando os atores, quando as atrizes estão fazendo esses textos, é, a gente tem a consciência que esses textos não são necessariamente de uma ou de duas pessoas. Esses textos eles dão conta é, de um, mais de 56% da população, né? é, é um eco de liberdade, né? Gabriela, e o movimento? Uma peça cheia de movimento, né? Eles não param um minuto. É, é tão interessante que, te, que, tem uma, que tem uma coisa que todos são protagonistas. Isso é uma coisa bacana de se perceber. Eu acho que talvez é, vai até ao encontro do movimento, dizendo assim: por que nós não podemos ser protagonistas? Pois é, né? é uma narrativa muito ímpar, né? porque nós estamos contando a história dos nossos, né? com nossos ancestrais, nossos antepassados. E trazer essa africanidade mesmo para a cena é falar de nós no cotidiano de hoje relembrando e tocando no passado. Então a gente pega o corpo e costura a dramaturgia com ele. Então a gente imprime uma narrativa ali no corpo, né? O corpo ele é a continuação da palavra. E os meninos, meninas desse espetáculo eles são muito generosos porque a gente tem uma complexidade, né, Rei, muito grande, corpórea, de coreografia, de protagonismo do corpo enquanto viralidade enquanto pulso enquanto métrica então a gente além de trazer esse lugar da técnica a gente traz o um lugar ancestral que é um lugar em Nena Rápia tá lá, está lá dentro né poder ver aqui tantas senhoras senhores pulsando sabe é, eu saio né? para cumprimentar e elas ficam eu eu não vi eu fazia assim, eu no baile, eu com meu marido, eu conheci meu marido, é muito genial elas se identificarem ali. É muito interessante isso que a Gabi traz, porque me faz pensar sobre a ideia de ocidente. Né? A gente tem uma ideia meio dividida né? é uma dicotomia a música, a dança, a fala, o corpo. E o que a, a cosmovisão africana e né? urubá traz pra gente. É a polirritnia, é a polifonia de sentidos, onde a memória ela não está associada à cabeça. A memória ela está associada ao sentimento, à experiência. Né? Então, 50% da, é, dentro da cultura africana é oral e já é teatro. O tempo que a gente está vivendo, que é o tempo das telas. Há uma tentativa de uma redescoberta da beleza da contação de histórias, da riqueza das oralidades, né? das tradições como elas eram ditas. Então, a riqueza disso, né? essa, essa riqueza. Que, que a África trouxe para o Brasil nas suas contações de histórias, sem nos esquecermos que o maior de nossos escritores é negro, Machado de Assis, né? que tinha uma mãe contadora de histórias, uma madrasta contadora, é negro, mas deixaram ele branco durante muito tempo. Né? Demorou para as pessoas saberem a origem real né? desse, desse grande escritor, que é Machado de Assis. Né? É um grande apagamento. né? Um grande Porque apagamento. Né? A intelectualidade ela não pode ser dada para pessoas negras. Isso acontece até hoje. Né? E aí, ter uma equipe de direção preta. Está <laughs> falando sobre isso, está né? falando sobre é, poder trazer as nossas tradições, poder trazer a nossa cultura sem filtro, do jeito que ela é. Hey Black, muito obrigado. Gabriela Luiz, muito obrigado. Uma honra estar aqui com vocês. Espero que vocês tenham curtido um pouco. Vale a pena vir aqui no Sesc Tijuca e ver essa peça. Vale a pena. Ouvir essas histórias, a história contada pelo corpo, pelas músicas, pelas palavras, pelo jeito com que eles desenvolvem, trazem essa narrativa. O mundo passou por tantas coisas, né? Quem sabe a gente possa, com, com a arte, refletir um pouco mais a beleza de vivemos como irmãos. Muito obrigado. A gente se encontra aqui na semana que vem em mais um Arena do Sabeis.